Ó, oh, põe tudo dentro do balde. Lava a mão. Ai, não. Tira isso aqui da sua bunda, da sua bermuda. Tem alguma coisa que não. É um menino, né? É um menino.
É cabelo preto e é a cor de pele. Isso, mas como que é o nome dele? Mostra pra mim qual que é o ele. Porque você viu, né, seu esperto? Você viu. E eu mostrei a minha, né? Vai de novo? Não, não chega, não chega tanto. Já sei. Geralmente é pra pula. Trás dele, né? Pula. Sai. Divide. Ele não gosta de água. Jogadeiro, ele gosta de água. Eu nem vou falar o que não pode, né? Que é maldade. Ele gosta de água. Ele tá vindo pra ele. Gosta de água. Porque às vezes ele entra na piscina e ele vai nadar na piscina. Ah, não, vai molhar tudo aí.